at my meal ticket. Oh, you know, what I've been living on just don't fill me up. Ô PG, que instituição pública você roubou dessa vez pra ter esse dinheiro? Só Marist! Vai, final, Messi. Caramba, da skin ali, meu. Ederson, John Gomez, Robertson, Martial, Wijnaldum, Lacazette, Moller, Lucas, Ricardo Pereira. Véi, que fome. Lagartixa na parede, lagartixa, lagartixa. É, vai ter. Vai ter mesmo, Killer. A coisa lá do Fallout 76 da Brotherhood. Vamos ganhar pro cara achar que a gente é amigo dele, velho. Nossa, o saco é mó fedido, mano. Mano, peguei embaixo. Mano, tava da Bodor. Ele quase jogou, mano. Sete vidas. Como? Sete vidas. Eu ia matar no cara, tu tava na frente, velho. Eu dei ban nele? Sim, sete dias. Foi muito cagado, foi muita cagada, você não tem noção. Ele me convidou pra party. Aceita. Eu vou entrar e botar o... Chama a gente. Entra e convida a gente.
Vem, entra e convida a gente. Se é pra aprender, cara, não ser desumilde. Tá, peraí. Tá, pode aceitar. Pode ser. Vai. Entra na fila, entra na fila. Se matar os quatro, te dou uma skin. Nossa. Vai lá, Killer. Tem que matar os quatro. Oh, ray tracing aí, não, coisa. Aí o cara pelou, meu. Aí o cara pelou, meu, fudeu. Ah, vou ter que dar um skin. Quero skin, Matheus. É, mas foi isso agora, a gente não pode fazer mais nada. Nossa, isso foi muito. Isso foi muito. A partir de nunca mais vou jogar CS. É. Tá ligado? Ah, vai, você consegue. Era pra ter guardado, né? Quer um macaco? Quer um macaco? Não, tá de boa. Ele não viu. Não, mano. Fala oi, mano. Não! Wake the fuck up, samurai. Não! É verdade, não! Caixa d'água. Tá acontecendo isso pra vocês também, mano? Ou bugou? Cacetada.